Buenas tardes, ¿cómo están? Vamos a comenzar con la siguiente sesión. Building a complete infrastructure ecosystem with Kubernetes. Listo para producción. y con ustedes es Hudson Coutinho. Aquí Hudson es de Brasil. Viene desde Florianópolis. Quien ya conoce, ya tienen un amigo aquí para visitar las islas de Floripa. Él también participa del CACD de Floripa y él tiene los programas del DevOps Days on Road. Tal vez lo han visto unos videos, él viajando por el mundo acerca del mundo DevOps. Él es Head de DevOps, también es jefecito. Y bueno, sin más, los dejo. Gracias, Hudson. Gracias. Buenas tardes, KCD Colombia. Mucho gusto estar aquí. Voy a hablar un poquito con ustedes, pero que lo código só vem no final. ¿Sí? Como Carol falou, soy de Brasil y hay unos proyectos. Participo de CloudNate en la comunidad IBPF Brasil y tengo un proyecto llamado DevOps on the Road, donde filmo eventos de CNCF ao redor do mundo. ¿Sí? E hoje gostaria de começar falando com vocês, na verdade, fazendo uma pergunta, sim? Falando um pouco sobre a evolução humana. A evolução humana é conhecida por ser dividida por três eras. No início, era a era agrícola, onde se mandava no mundo quem havia muita terra, muitas posses, sim? E depois vivemos... nos anos 30, a era industrial, onde começou a mandar no mundo quem tinha muita plata. ¿Sí? E hoje, na era atual, gostaria de perguntar se vocês sabem qual é a era atual que vivemos hoje. Informação? Mais alguém? Hoje vivemos na era de no conhecimento. E por que é importante? Porque hoje se detenes um conhecimento, arranca-te à frente de muitas outras pessoas. Eu tenho um amigo que era simplesmente um analista de suporte de TI e teve uma grande ideia, aplicou seu conhecimento e hoje tem uma startup em Miami que vale 5 milhões de dólares. Sim? Tudo com seu conhecimento. Então, se tienes conhecimento, és capaz de mudar sua vida e a vida acerca de quem está acerca de vocês. ¿Sí? É muito importante. Por isso que estamos acá hoje, ¿sí? Buscando conhecimento, todos. Então, em la era da informação, como disse nosso amigo acá, né? E conhecimento, há uma construção em torno de Kubernetes listo para produção. ¿Sí? Se converte em uma prática essencial para as empresas que querem destacar-se em mercado. À medida que os dados se envolvem cada vez mais valiosos, a capacidade de gestionar e orquestrar estes dados de maneira eficiente, ¿sí? E converte em um diferencial competitivo muito grande. Então, por isso é muito importante. Kubernetes como plataforma de orquestração, e eu gosto de trazer um conceito que Kubernetes nada mais é que um grande administrador de contenedores, ¿sí? Onde há a possibilidade de trabalharmos com escalabilidade, atendendo lá a demanda que chega para suas aplicações, sejam elas microserviços ou não. E, además, a era da informação exige, né, que as empresas manejem isso muito rápido. Em Brasil, há muitas empresas que eu já dei consultoria, como Mercado Livre, em outras que trabalham com e-commerce. Então, se há um comercial de um novo produto em televisão, rapidamente, uma venda de 500 mil, 1 milhão desse produto em uma hora, dependendo do efetivo comercial. E como sua aplicação vai sustentar esse crescimento em tão pouco tempo com uma grande escala?
com Kubernetes. Então, por isso, hoje, Kubernetes é líder de mercado, sim? E pela sua arquitetura modular e extensível. Agora que consegui falar um pouco da tônica principal, né? Vou falar para vocês uma coisa que eu aprendi e que acredito muito, que não importa o que Joe Hudson sei, sim? O importante é o que eu consigo passar para vocês do que eu sei. E uma coisa que é fundamental para isso é a comunicação. Não só saber falar, nem nada, mas escrever, mas mandar um sinal. Sim? Toda a forma de comunicação é muito importante para que consiga transbordar seu conhecimento. Então, no DevOps, a comunicação e a colaboração é muito importante. Que tu receba uma demanda de tu setor de produto, consiga entender e comunicar isso para sua equipe. Sim? Não somente fazer código, ter certificações, é muito importante que tenha conhecimento, soft skills. Sim? Às vezes ficamos aqui, certificação, Kubernetes, e esquecemos de olhar para o lado e perguntar para um amigo, está bem, quero uma ajuda, como posso ajudá-lo? Isso é fundamental, não só na nossa profissão, na nossa vida. Sim? E vou falar um pouquinho da stack que vou apresentar para vocês hoje. É uma stack muito rápida, sim? Por isso que estou falando bastante no começo, porque depois vou fazer muito rápido. E vamos ver aqui quatro elementos principais da arquitetura. Baseado no provedor de nuvem AWS, vamos trabalhar com Docker, Kubernetes e Rancher. Pero que em AWS teremos o servidor Linux, que vai basear no Docker, sim? Onde deployaremos Rancher, que vai nos dar toda a visibilidade dos sistemas de Kubernetes que estamos administrando aqui. E agora, esta tarde ia fazer com um amigo de Brasil muito querido, chamado Erivardo Lopes, que é uma grande pessoa de comunidade de Kubernetes em Brasil, pero que infelizmente não pôde estar aqui. Me deixou muito triste, mas conseguimos que ele gravasse um vídeo para vocês, onde vai explicar os fundamentos de CAP, Cluster API, porque Rancher trabalha com essa maneira de orquestração. Então, vou passar para vocês o vídeo e depois iremos para o código, sim? Aí também no repo que fiz em GitHub para que vocês acessem e treinem, façam depois lá mesmo a stack que vou apresentar aqui. Olá, chicos! Olá a todos! Muito gosto de falar em Colômbia, falar em Kubiday, falar em mais um evento de CNCF. Me sinto honrado por esta oportunidade, ok? Bem, vou falar um pouquinho mais sobre provisionamento, né, em Kubernetes. Meu companheiro Hudson falou sobre Rancher e vou falar um pouquinho mais sobre os detalhes que há por trás de Rancher. Rancher é uma UI poderosíssima, gosto muito. E vou falar sobre Cluster API, né? Um dos componentes que compõe esta poderosa stack. E vou entrar em alguns detalhes, ok? Bem, Erivardo, rapidinho falando sobre mim. Erivardo é muito difícil eu mesmo falar de Erivardo. Prefiro que todos vejam através de mim QR Code. Meu trabalho em Brasil, algumas charlas, algumas apresentações, ok? Ok, Cluster API é um subprojeto de Kubernetes, né? Que possui muitas pessoas ligadas ao grupo, Special Interest Group, Lifecycle, né? Cluster Lifecycle.
onde pessoas trabalham para manter este projeto muito importante, que expõe APIs, né, APIs declarativas, que simplificam o trabalho e sobre o que vamos falar, ok? Bem, esta é, por exemplo, alguns componentes, né? Alguns componentes de Cluster API, e vejam que, por exemplo, há ali alguns como Cluster API, Bootstrap Providers, Infrastructure Providers e também Control Plane Providers, ok? Isto é uma stack que alguns objetos de Kubernetes permitem que um cluster seja provisionado, uma machine, uma estrutura, um componente de network, sejam provisionados e visualizados em Kubernetes como um objeto YAML, um objeto como qualquer outro, como um pod, como um deployment, ok? Isto faz um conceito de upstream, cluster downstream, né? Se podemos falar que CAP, né? Um cluster onde o Rancher está provisionado, é chamado de Management Cluster, e logo Cluster API junto está ali, né? Neste mesmo contexto. Isto podemos dizer que com essa stack, né, de Cluster Management, nós podemos, a partir daí, provisionar novos clusters, ok? Isto no conceito de downstream. Então, múltiplos providers são compatíveis, né? Mas os principais, como AWS, como Google, como VMware, como, enfim, muitos outros serviços, né, podem ser consumidos com Cluster API. Bem, eu gosto de trazer um pouquinho desta ilustração, né, porque eu acredito que Cluster API é tão simples quanto tratar uma aplicação em Kubernetes. Então vejam que é possível notar que deployment, machine deployment está para deployment, né, assim como uma machine está para um pod. Perfeito? Então vejam que machine set é muito, muito similar a réplica set em Kubernetes, ok? Então vejam que temos na machine deployment como um deployment, temos machine set como réplica set e temos machine como um pod. Isto é a forma como visualizamos na forma mais simples possível, tá? Vejam que é uma coincidência para nós que tratamos uma aplicação, assim trataremos Cluster API. Perfeito? Assim trataremos uma machine, assim trataremos o provisionamento de um nodo, né? Então, isto é Cluster API. Como funciona a comunicação de Rancher com Cluster API, com clusters downstream e upstream, né? Isto é relativamente simples, né? Esta é uma arquitetura que mostra nós um fluxo, né? Mas simplesmente é um cluster Rancher, um cluster management, né? Rancher, ele se conecta em um downstream através de uma secret. Perfeito? Esta secret diz que o Rancher passa a ser o proprietário do cluster downstream, ok? Então cada cluster downstream vai receber uma secret. Esta secret é uma impersonificação, tá? Uma impersonificação que diz que o Rancher é o proprietário deste cluster, perfeito? A partir disto, o Rancher passa a assumir o controle das APIs e tudo o cluster upstream passa a receber informações ou a enviar informações também, né, através de seus operadores, para que o Rancher consiga fazer todo o tratamento, todo o gerenciamento. Perfeito? Ok. Bem, não podemos deixar de falar de autoscaler. Perfeito? Autoscaler que, em um contexto de Rancher, em um contexto de um cluster on-premise, cluster autoscaler é compatível, pois a driver, a compatibilidade
com Cluster API. Perfeito? Então, este motor funciona muito bem, né? Através de las APIs, obviamente tudo é integrado, mas vejam que o conceito de escalabilidade é simples, relativamente simples. Vou mostrar como funciona o VPA, né? Ou seja, um scaler vertical, ok? Aquele que aplicamos em los pods, em los deployments, onde o resources ele tem um request e ele tem limits, ok? Este pod ele vai escalar na medida, ele vai crescer o seu tamanho, ok? Mas apenas um pod, né? Apenas o pod dentro da aplicação. Bem, em a segunda opção, HPA, os pods são adicionados em réplicas, ok? Então, lado a lado, horizontalmente, estes pods acrescentam réplicas que atingem um limite, perfeito? Ele vai escalar até que um limite seja atingido. E então, vamos para a terceira opção, que é o CA, ou Cluster Autoscaler, perfeito? Neste cenário, vejam que o nodo 1, ele está completo, está preenchido. O nodo 2, um pod, ele tentou provisionar, mas ele ficou no estado pending. Por quê? Não há recurso. Não há recurso para o pod provisionar. Perfeito? Então, este comando é enviado ao CAP para que o CAP consiga provisionar, entregar um novo nodo. Este nodo, ele vai fazer com que novos pods nasçam. Então, vamos ter mais recursos. Perfeito? Isto é a escalabilidade a nível de máquina, a nível de machine. E Kubernetes trabalha desta forma, ok? Então, há esta comunicação, esta parceria entre Cluster API e entre Cluster Autoscaler, onde ambos se comunicam, onde se comunicam para provisionar novos nodos, ok? Então, é relativamente simples, né? Relativamente, há uma comunicação através de APIs que conseguem entregar, né? Machines conseguem entregar novos nodos e manter nossas aplicações no ar. Assim como também, não é somente provisionar, mas também desprovisionar, né? Ou seja, é um scale down, onde esses recursos vão ser economizados em termos de não uso, né? Em termos de desperdício. Então, fiquem tranquilos que Cluster Autoscaler também vai fazer o scale down. Perfeito? Logo, o scale up, né, com sua importância, consegue provisionar novos nodos e consegue garantir que as aplicações fiquem mantidas no ar, que fiquem saudáveis. Perfeito? Bem, muitas graças, Colômbia, quis mostrar um pouquinho sobre os detalhes de Cluster API, Cluster Autoscaler. É desta forma, é desta maneira que o Rancher trabalha, né? Então, o Rancher consegue se comunicar através de suas APIs e consegue interagir todo este contexto, né? E fazendo com que tudo trabalhe bem. Perfeito? Hudson, meu parceiro, muitas graças. Agora é contigo. Bem, seguimos agora para uma hora. Uma hora muito importante. Todos acham que já conhecem essa frase muito famosa, não? De Linus Torvalds, show me the code. Então, vamos lá. Eu vou deixar aqui um QR Code e aí também um link do repo de GitHub, para que possam acessar e depois praticar este workshop. Sim? Vou deixar um minutinho para que todos peguem. Bem, então, acá tem dois servidores Linux, Ubuntu 22.04, a versão,
E vamos usar um para hospedar um contenedor com Rancher e o outro vamos fazer um deploy de Kubernetes Vanilla. Sim, vou acessar por acá para ficar mais fácil para que todos vejam. Então, no final do repo, há o código para fazermos o deploy de Rancher. E outro ponto importante para que funcione, em AWS, tens que ir em Route 53 e setar o IP da máquina que vai subir o servidor de Rancher com seu DNS. No caso aqui, estou usando o kubeday.hudsonlab.net. Para acessarmos. Perfeito. E aqui temos já o contenedor de Rancher funcionando. E agora há um próximo passo para que podemos pegar a primeira contrassenha fazendo um bootstrap. E aí onde está o container ID, vão borrar e adicionar no ID do contenedor. Perfeito. Agora vamos acessar a URL kubeday.hudsonlab.net. E aqui, de forma muito rápida, já instalamos Rancher, onde vamos basear nossa primeira Kubernetes. Caramba, agora digitar tudo isso vai ser loucura.
Bem, agora sim, depois de muito suor, muita luta cá, podemos seguir. Então, é muito simples. Temos dois servidores, um subimos Rancher Server, e o outro agora vamos gerar de forma muito rápida o Kubernetes, onde viemos acá em Create, e Rancher vai fazer todo o trabalho de criar o Kubernetes para nós. Também há um passo aqui onde tem a palavra import. Se tem ZKS, AKS, GKE, podes também passar sua secret e importar seu cluster para cá, para Rancher. Listo. Então, aqui podemos criar e vamos fazer acá em custom. Sim? Vamos colocar o nome CubeDay. Aqui não precisam mexer em nada. Geralmente, quando eu vou trabalhar, gosto de trabalhar com eBPF, porque uso em meu trabalho aplicações com protocolo gRPC da Google para comunicar-se entre si. Então, geralmente, nessa parte, em vez de colocar o Calico, acabo escolhendo o Cilium para fazer essa parte de CNI, Control Network Interface. Sim? Não é o caso, vamos usar o Calico. Aqui, de forma muito rápida, clicamos em Create. Ele vai gerar este código que copiamos. E voltemos em AWS agora, em outro servidor, que está o K8S, e vamos somente rodar este código lá. Um ponto de atenção é que tem que estar com Docker instalado, sim? Então, previamente, já havia feito para que não soe mais aqui de novo, né? Instalando outra coisa que demora para funcionar. Geralmente, pode-se tomar um erro de SSL, então volvemos em Rancher e clicamos nessa parte, Select Skype TLS, para que burle a verificação de SSL. Agora sim, deixa-me limpar aqui para que fique melhor. Feito. E aqui agora, estamos subindo um Node Kubernetes utilizado por lá outra instância. E voltando para Rancher, já vamos conseguir vê-lo. Aqui já está começando a subir na máquina, sim. Em Rancher, para quem não conhece, para mim, muitos usam OpenShift, mas eu prefiro Rancher para administrar os clusters Kubernetes. Há sempre um cluster chamado local, que é o próprio Rancher, é um K3S, que funciona cá. E aqui estamos subindo o nosso node. Ele geralmente demora 3, 4 minutos até que fique tudo listo, sua API respondendo. Podemos também acompanhar aqui o provisionamento com logs, sim? E depois que estiver pronto, vamos acessar e vamos ver como é muito rápido para que fizemos um kubectl apply ou para que começamos a deployar nossas aplicações direto no Rancher e ele já tem instalado um kubectl, então vá se comunicar diretamente com o nosso node Kubernetes.
Aí também uma outra possibilidade de trabalharmos isso para fazer os applies diretamente de seu terminal. E vou mostrar para vocês como resgatar aqui o kubeconfig, que é um arquivo de configuração que pode colocar em um ficheiro de seu terminal. Já tens que criar o ./kubeconfig e dentro colocar este arquivo que o Rancher vai gerar. Então, de seu terminal, vais poder fazer kubectl apply, kubectl get nodes e todas as outras sheets que há em kubectl. Bom, aqui está pronto. Então, vamos acessar aqui o nosso cluster. E ele tem apenas um node, mas se queres fazer com 4 ou 5 nodes, é muito fácil, é só copiar aquele código que o Rancher gera e também colar em 3, 4, 5, quantas máquinas necessitas. Sim? Então, aqui temos o nosso cluster chamado KubeDay, que deployamos. E o Rancher já mostra para nós algumas informações, quantos pods tem, recurso. Aqui é onde conseguimos copiar nosso arquivo de configuração e colar no .kube/config de seu terminal para que possa interagir diretamente com o cluster sem passar no Rancher. O Rancher aí também tem uma possibilidade de abrir aqui para os teus como se fosse um shell para que possa conectar diretamente de Rancher no cluster e fazer troubleshooting, fazer kubectl sheets por aqui. Kubectl. Então, aqui conseguimos também listar todos que temos de pods rodando e outras coisas. Mas qual é a vantagem do Rancher? Para que possa administrar e olhar tudo, temos aqui a parte de workloads, onde vão ver tudo o que precisa. Aí os recursos de cron jobs, daemon sets, deployments, jobs e los pods. Sim? Vou colocar aqui para selecionar todos os namespaces, assim conseguiríamos ver o que já sobe por default ali. Então, aqui temos Calico, Kubeplocks, tudo o que necessitamos para já deployar uma aplicação aqui e ela começar a funcionar, trabalhar de forma tranquila. Rancher traz também outros recursos, como storage, consegue deployar stacks de monitoramento. Sim, não é algo como meu amigo Rafael Brito mostrou, o Storm, uma solução fantástica, pero que já nos ajuda a caminhar um pouquinho. Sim? É uma plataforma de gerenciamento muito boa para que possamos enxergar tudo. Sim? Aqui temos apenas 2 aplicações em Daemon 7, que é o Calico. Daemon 7, usamos isso para que possamos escalar, sim? Então, se tu deployas uma aplicação em Daemon 7, tu garante que quando necessitas de uma carga maior e o autoscaling vai subir um novo node, essa aplicação consiga ser replicada lá, sim? Se você não deploya em Daemon 7, você precisa escalar, sobe um novo node, mas ele não vai trazer para você essa aplicação. Então, essa é a garantia que tem que, quando recebe uma carga e precisa escalar um node novo, vai ter essa mesma aplicação replicada lá. Sim? Bom, pessoal, acho que isso é tudo. Já suei bastante aqui hoje. E agradeço a todos que estão aí. Vou abrir agora para dúvidas, perguntas. E fico à disposição de todos.